sou eu? Tudo caminhando, e você? O bebê? Ninguém te falou? O bebê, o meu bebê, faleceu. É, faleceu. Ele estava com câncer. Com câncer. E ninguém sabia. Eu não sabia. Olha. Me desculpa, mas eu não tô me sentindo bem. Nada bem. Eu vou desligar. Oh, meu pai, me abençoa, abençoa a nossa família, as nossas filhas. Tira essa dor profunda.